Aqui. Pronto. Pronto, raio. Voltei. Ah, é uma calculadora. Ó, vou limpar aqui. Desligada. Aqui, ó. Deixa eu apertar. Aqui, ó. Vai fazer um barulhinho. Entendeu? Ó, tá indo com zero aqui, ó. Colocou, vou fazer. Colocou 9. 9. Aqui eu tenho mais. Eu coloquei 9000 mais 666332. Eu tô olhando porque não foca. Aqui você aperta igual pra entrar. Deu 7, 5, 6, 3, 3, 2. Aqui é um audiofone. Puxa pra mim, olha onde você quiser. Olha só. Alô, tudo bem? Ei. Aqui, ó, vocês podem comprar. Ok. Adivinha o que vai fazer? Se eu apertar esse botão. Ó, tá vendo esse cartão? Tá vendo essa linha aqui? Olha o que eu tenho que fazer. Ó, escuta de novo, ó. Eu não vou falar nada. Escutaram? Aqui as coisas que meu irmão brincava. Ó, aqui é todo o dinheiro que eu tenho. Ó, de brinquedo. Ó. Se fosse verdade, filho, eu já teria pegado. Esse aqui parece verdade, ó. Escrito até aqui, a República Federativa do Brasil. Deve estar bem dentro. Eu vou colocar só. O colégio eu sempre coloco ali. Vou guardar tudo aqui e já volto com vocês. Já vou guardar tudo, essa bagunça. Já volto. Pronto, galera. Pronto, galera. Terminei tudo. Ah, só escuta o barulho. Aqui, ó. Tinha aqui um leão. Um lado daqui, ó. Leãozinho. Tá uma merda fazendo isso aqui. Aí você fecha. Aqui, ó. Você pode mexer. Ótimo. Calma aí. Aqui, ó. Então, essa maçã aqui, ó. Dá pra vocês. Troco uva. Isso. Aí eu voltando. Não tem como voltar pra cá assim de novo. Então olha aqui, ó, minha filha. Isso é o que eu tô fazendo. Olha aqui, ó. Embaixo aqui. Deixa eu ver. Então aqui pra vocês. Já foi isso que eu tô fazendo. Aí tipo, ó, que toque. Você pode pegar. Oi, tudo bem? Aí tipo. Você pega isso aqui, tipo 75 centavos. Pega aqui, ó. Coloca off. Ou você aperta aqui, ó. Ó, ó, coloca aqui 6 e aperta 6 e apaga. Mas aperta off. Aí, tipo, você coloca aqui, ó. 75. 75. Mais. Esse vai mexer. Mais caro. 2,70. Aqui, ó. Aí você coloca 2 e ponto e 70. Aí igual do... Aí deu. No total deu 77. 700 e pouco. 777. Yeah. Não tem como você passar o tablet. Não tem como. Mas tem como passar a pilha. Ó. Nossa, a pontinha é pequena, ó. Não tem nada, ela é gordinha. O que mais que dá pra... A pilha é gordinha, tá? Não dá pra passar. Esse foi bom. Não sei se é alguma coisa que o time ganhou. As pilhas bem pesadas.
Bizarinhas, olha a força que eu fiz. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E fá, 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 falou. Não falei a meta de likes, tá? E faz, se inscreve muito no, tá? Não me esqueça na do ano. A pilha tem um número aqui secreto, que eu acho que eu sei quantos likes ela quer. Ela quer 403 likes. Calma, quantos mais um? Ela quer 402 likes. É, não, 403 likes, 403 likes, senão eu taco a pilha aqui fazendo barulhão. Você escuta o barulhão que vai fazer? Você escuta isso aqui, ó. Três vezes. E se a pessoa não tiver gostado, meu, vai me matar depois que o vídeo falou. 403 likes e 1000 que estão dando.